Ah, essa missão aqui, pessoal, você vai ter que estar dirigindo um carro do litoral límpido para a cidade da Cordilheira em menos de 4 minutos e não pode sair do carro. Beleza? Então vocês vão ter que fazer o quê? Jogar aí e pegar um carro, né? Vou pegar a caminhonete, porque ela dá para você cortar algum caminho também, né? Então, ó, vou pegar na caminhonete. Só que ela tá com 42% de gasolina só. Não vai dar para chegar com 42%. Eu acho que é o percurso aqui mais longo que a gente vai ter até agora. Que já teve, né? Então eu vou abastecer ela aqui. Pera aí. Ó, vou abastecer. Que vai gastar bastante. E eu vou. Não vou colocar no vídeo todo, né? Os 4 minutos de eu indo até lá. Mas eu vou postar para vocês aí o melhor caminho para vocês conseguirem, tá? Ó, o caminho que eu vou seguir é esse daqui, tá, galera? Opa! É esse caminho aqui que eu tô mostrando para vocês agora, até na cidade da Cordilheira. Espero que dê certo, bora lá. Cheguei aqui, pessoal, e gastei mais ou menos com a caminhonete, que não é um carro tão rápido, mas ela me ajuda também em locais que eu preciso estar passando que não tem para cortar caminho, né? Eu cheguei em 2 minutos e meio, 2 minutos e 50, mais ou menos. Então sobra ainda 1 minuto e 10 e a caminhonete ficou com 36% de gasolina aí. Então se você vier com 65% de gasolina e de combustível na caminhonete, dá para você chegar. Mas não aconselho tanto porque você vai correr bastante riscos e vai ter bastante gente fazendo isso. Pode ser que muita gente atrapalhe você aí e você acabe perdendo algum combustível. Então, encha bastante o combustível dela, né? Deixe 100% e parta. Seguindo aí o percurso que eu fiz, tá? Que esse percurso aqui com certeza é o mais rápido, porque o outro tem que dar a volta por trás de Alameda e eu acho que vai bem mais tempo do que esse daqui. Então, faça esse percurso que vocês vão conseguir.